Olá, pessoal da TV Cidade, tudo bem? Eu sou Sandra Brito e esse é mais um Trilhas Literárias. Hoje vamos atender um pedido de um telespectador do nosso programa, o querido Marcelo Werneck. Marcelo, você pediu e nós trouxemos ele para o Trilhas, o escritor mundialmente conhecido Oscar Wilde. Oscar Wilde nasceu em Dublin, na Irlanda, no dia 16 de outubro de 1854. Era filho do médico William Wilde e da escritora Jane Francesca, uma defensora do movimento para a independência irlandesa. Oscar passou sua infância rodeado de intelectuais. Foi criado no protestantismo e mais tarde converteu-se ao catolicismo. Estudou na Pastora Royal School e no icônico Trinity College de Dublin. O dandismo, a arte pela arte. Entre 1874 e 1878, Oscar Wilde estudou na Magdalen College de Oxford, na qual recebeu um prêmio pelo poema Ravenna. Nessa época, lançou os fundamentos do movimento Arte pela Arte, que posteriormente chamou de dandismo. A obra foi baseada na ideia de que a vida deveria ser norteada pelas preocupações artísticas, como forma de enfrentamento dos problemas do mundo moderno. Visava transformar o tradicionalismo da época vitoriana, levando um tom de vanguarda às artes. Depois de formado, Wilde passou a morar em Londres, onde levava uma vida extravagante e anarquista, um verdadeiro dandy. Em 1881, publicou o livro Poemas, onde reuniu suas primeiras poesias publicadas em jornais e revistas da época da faculdade. Em 1882, foi convidado para ir aos Estados Unidos para uma série de palestras sobre o movimento estético que ele havia fundado. Em 1883, vai para Paris, onde faz amizades com vários escritores e inicia o estudo em outras áreas da literatura. Essas novidades artísticas o fazem abandonar o dandismo. De volta à Inglaterra, Oscar Wilde casa-se com Constance Lloyd, filha de um advogado bem-sucedido de Dublin, e vão morar em Chelsea, um bairro dos artistas londrinos. O casal teve dois filhos que mais tarde negariam o nome do pai. A verdade, porém, é que eles estavam se afastando cada vez mais. Especulava-se que depois do nascimento do segundo filho, eles não tinham mais nenhuma relação íntima. A coisa piorou ainda mais depois que o escritor irlandês conheceu aquele que viria a ser o verdadeiro amor de sua vida. A partir daí, para contornar os questionamentos da mulher, justificava-se dizendo que o distanciamento vinha dos sintomas de uma doença que havia contraído ainda jovem. Produção literária. Os anos mais produtivos de Oscar Wilde foram entre 1887 e 1895, quando publicou poemas, contos, novelas e dramaturgia. Em 1888, publicou o livro de contos, O Príncipe Feliz, que teve boa acolhida. Em 1891, publicou sua obra-prima, O Retrato de Dorian Gray, seu único romance, que retrata a hipocrisia da sociedade inglesa, um de seus livros mais lidos e, certamente, o mais traduzido no mundo. Como autor de teatro, Oscar Wilde renovou a dramaturgia vitoriana com as obras Salomé, de 1891, escrita em francês, e A Importância de Ser Sério, de 1895, considerada sua obra-prima no gênero e também a mais encenada. Julgamento e prisão. Vocês se lembram, né, quando comentamos que o casamento não ia bem, certo? Pois é. Em 1895, o Marquês de Queensberry iniciou uma campanha difamatória em periódicos e revistas, acusando Oscar de ter um caso amoroso com Alfred Douglas, filho do Marquês. O rapaz tinha 21 anos e era um jovem poeta, enquanto Oscar tinha 37 e já tinha uma carreira bastante consolidada.
Por conta do romance, eles eram hostilizados tanto pela lei britânica quanto pela sociedade. No Reino Unido, a homossexualidade era considerada crime, passível de prisão, o que já seria o suficiente para que eles mantivessem o relacionamento em sigilo. Oscar tentou defender-se com um processo contra Queensberry, mas não obteve sucesso. Em pouco tempo, sua vida nunca mais teria o brilho de outrora. No dia 27 de maio de 1895, Oscar Wilde foi condenado a 2 anos de prisão e trabalhos forçados por atentado ao pudor. As inúmeras petições de clemência solicitadas por setores progressistas e também pelos mais importantes círculos literários europeus não foram suficientes para sua soltura. Os elevados custos do processo o levaram à falência. Wilde viu sua fama desmoronar, seus livros foram recolhidos e suas comédias retiradas de cartaz. Estava condenado ao julgamento social a arte de um dos maiores escritores europeus da época. O tempo na prisão mudaria completamente a vida de Oscar. Em meio aos trabalhos forçados, Oscar escreve A Balada do Cárcere de Reading e De Profundis, em 1905, uma longa carta a Alfred Douglas, o causador de toda a sua desgraça. A vida após a prisão. Os traumas vividos pelo escritor durante o cárcere não o abandonaram, mesmo quando ele já tinha deixado a prisão. 2 anos depois, em 19 de maio de 1897, as terríveis experiências vividas, assim como o sentimento de traição por seus amores e pela sociedade, continuaram perseguindo Oscar até o fim de sua vida. Ao ser libertado, foi morar em Paris, passando a usar o pseudônimo de Sebastian Melmoth. Passou o resto de seus dias morando em casas humildes e se embriagando. O autor produzia cada vez menos. Mas nos poucos escritos que produziu, referia-se à homossexualidade como o amor que não ousa dizer o nome. Oscar Wilde morreu em 30 de novembro de 1900, aos 46 anos, devido a uma meningite repentina. Então agora eu convido vocês a conhecer um pedacinho da literatura de Oscar Wilde. A gente destrói aquilo que mais ama em campo aberto ou numa emboscada. Alguns com a leveza do carinho, outros com a dureza da palavra. Os covardes destroem com um beijo, os valentes destroem com a espada. Mas a gente sempre destrói aquilo que mais ama. Oscar Wilde. Bom, Marcelo, espero que você tenha gostado dessa pequena homenagem do Trilhas Literárias ao grande escritor Oscar Wilde. Adorei sua sugestão, hein? Espero que vocês também tenham curtido aí em casa. Bora ler as obras dele, pessoal? Se você também tiver uma sugestão bacana, envia pra gente. Vai ser um prazer falar sobre seu escritor ou escritora favorito. Até a próxima semana, cuidem-se e tchau, tchau!